Beleza, pessoal? Eu já ajeitei algumas coisas aqui, já está quase tudo alinhado, quase tudo 100%. Mas uma coisa que até eu ia fazer toda ela manual, sem gravar videoaula, terminar de ajeitar, mas tem algumas coisas aqui, só para vocês verem que. Vejam que aqui em cima a gente gerou isso aqui, esse alinhamento, vejam que a gente colocou aqui o new aqui, tudo para ficar uma coisa bem, bem ajeitadinha, né? Vocês se lembram disso aqui, ó, aqui em cima. Data de nascimento igual a new aqui também. Ou seja, ficou uma coisa legal, bem bem ajeitada. Mas o que a gente pode fazer aqui para melhorar ainda mais é, veja que aqui, ó, os set bounds aqui dos labels, código, def código, vejam só como ficou isso aqui, complicado, né? Como isso aqui ficou grande. Deixa eu ver quanto é que deve isso aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tá, vejo que aqui ele está seguindo esse alinhamento torto aqui, que em muitos programas se deixa assim. Eu prefiro que fique desta forma, ó. Olha aqui, ó. Que nem o set bounds aqui embaixo, olha aqui, ó. Veja como fica, parece que fica mais legível. Então, como isso aqui eu já ensinei a vocês a fazer aqui na parte dos JS labels, vamos implementar também para os set bounds. Então, vamos ver aqui onde é que a gente fez aqui na parte dos JS labels. Vocês devem estar lembrados, né? Onde é que temos aqui a parte dos JLabels aqui, onde a gente gerou o laço de repetição para fazer isso aqui. Deixa eu ver aqui, não é a conexão. Aqui também não é, aqui embaixo. Aqui, ó. É, exatamente, gera labels. Veja que a gente fez o quê? A gente pegou aqui, ó. Nós pegamos aqui, então, deixa eu ver aqui. Aqui, ó, a gente pegou aqui a quantidade de caracteres, tá certo? Lista dos que serão gerados, a gente pegou o item posição tal. O string recebeu o nome, certo? Esse laço aqui a gente usou para 18, né? Vamos fazer aqui então, vamos deixar para 18 mesmo. E aqui o nome recebeu então, o nome mais fácil. Isso aqui a gente fez antes para ficar alinhado. Então vamos utilizar esta mesma técnica aqui para o posicionamento então dos text fields. Tá, ok? Vamos lá então, onde é que eu estou? E agora vamos para lá onde nós tínhamos a parte de posicionamento então deles. Então esse aqui tá ok. Esse aqui também tá ok. Esse aqui tá ok. Onde é que nós tínhamos aqui a parte que a gente mandava posicionar? E gerar o texto. Eu tô ficando doido? Tô ficando doido, tô ficando doido. Aqui, ó. Vamos pegar aqui, vamos usar. Ele tem os recursos e a gente não usa, né? Que coisa mais séria isso. Posiciona botões. Esse aqui, deixa eu ver. Tá, esse aqui já tá fazendo ok. Esse aqui posiciona labels. Posiciona labels, text fields. Aqui. Então, aqui dentro. Então, quantos campos gerados? Certo? Então, aqui dentro a gente vai colocar então essa questão aqui. Então, antes a gente tem essa variável aqui que a gente cria, tá? Temos isso daqui, o laço de repetição e o nome, então recebendo nome mais o espaço. E aqui então, em vez de nós fazermos label mais lista gerados get item, então a gente coloca aqui o nome, certo? E aqui embaixo a mesma coisa, a gente vai pegar aqui, em vez de listas que serão gerados, a gente vai mandar ele trazer o nome. Tá. Mesma coisa vale então aqui pro. Onde é que temos o outro aqui? Adiciona tamanho, esse aqui, ó. Mesma coisa a gente vai fazer aqui. Tá? Então posiciona. Esse aqui, o set bounds, é mesma coisa. Esse aqui, vamos dar um Ctrl V aqui, certo? O laço que já expliquei para vocês antes, então não tem necessidade de explicar de novo, tá? E aqui ele vai trazer um nome aqui, ó. E por último aqui também vai trazer o nome. Com as videoaulas fica bem mais fácil vocês entender, já imaginaram se eu simplesmente desse esse código para vocês? Nossa, não ia sair do chão nunca, né? Então, com as videoaulas e com o código fonte,
Aí vai ficar muito mais fácil para vocês. Aliás, eu nem sei se eu vou disponibilizar as videoaulas com o código-fonte, ou se vai ser separado, se vai ser junto. Bom, vamos lá. Vai ser no horizontal, beleza? Vamos gerar aqui. Ok. Ctrl A, Ctrl C. Funcionário. Apagamos aqui. Ctrl V. Certo? Vamos ver aqui como é que ficou o alinhamento aqui agora. Olha aqui os set bounds aqui, olha só, pessoal. Olha só como é que ficou os set bounds. Vejam que já tá melhor, né? Só que aqui acontece que os labels estão 3 para frente. Eu tenho que retornar 1, 2, 3. 3 eu tenho que retornar para ficar alinhadinho. Então vamos lá, vamos retornar 3 aqui dos labels, tá? Então vem aqui os labels, deixa eu ver, deixa eu analisar aqui melhor aqui, deixa eu ver. Dos labels set bounds. Os labels é menos 3 aqui. Pera aí. Aliás, até para ficar mais fácil, vão ter que fazer diferente. Vamos fazer com que os text fields avancem 3 aqui. 1, 2, 3. Para ficar mais fácil, que senão eu vou ter que usar uma outra lógica aí, que ia dar mais trabalho aí na programação. Então vamos fazer no text field avance mais 3. Opa! 1, 2, 3. E aqui no outro text field, daí tem outro text field, também avance 3. 1, 2, 3. Vai ficar mais fácil assim. Nem que a gente de repente diminua isso aqui em vez de ser 18. Vamos botar aqui então 15. Vamos botar aqui no outro 15 também. Vamos botar 15 aqui. Ok, pessoal. Então, agora o que que nós vamos fazer aqui? Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui pra gente ajeitar. Vejo que agora está quase tudo ajeitado. O alinhamento aqui está quase todo ele alinhado. Tá, eu vou fazer o seguinte, agora sim que a gente já fez o principal, eu vou ajeitar fora da videoaula e daí eu volto aqui nessa mesma videoaula aqui para dar continuidade. Ok, pessoal, acabei de dar então aqui, de fazer as alterações, deixa eu rodar para mostrar para vocês. Tá, vamos aqui, conexão, funcionário, rodamos aqui. Vamos gerar, agora vocês vão ver que está tudo perfeito. Ctrl A, Ctrl C. E agora vamos vir aqui no funcionário. Ctrl A, Ctrl V. Agora olha só que fantástico, pessoal. Vamos ver aqui, olha só. Alinhadinho. Os outros aqui alinhadinho, alinhadinho aqui, ó. Tudo alinhadinho, tudo muito bonito. Aqui embaixo, olha aqui, ó. Set bounds, tudo alinhadinho também. Olha só que fantástico. E como fica melhor assim, né, pessoal? Aqui é tudo alinhado, tudo na ponta dos cascos aqui, ó. Tá ok? Fantástico isso aqui, né, gente? Bom, terminamos essa parte. Vejo que se eu rodar aqui agora, eu já tenho um formulário. Tanto o código-fonte é bem ajeitado, quanto o próprio posicionamento aqui dos componentes também bem ajeitadinho. Ou seja, isso significa que nós estamos com um projeto aqui fantástico nas mãos, tá ok? Eu agora preciso sair porque preciso para a universidade, o Uber tem que trabalhar e quando eu chegar aí eu vou dar continuidade a este projeto, tá ok? E um abraço, até mais e tchau!